Boa noite, está no ar o Jornal das Sete, as principais notícias desta quarta-feira, a partir de agora. Está confirmado, o estacionamento rotativo em Erechim só será realidade no ano que vem. Conforme informações do Executivo Municipal, a instalação dos parquímetros deve demorar porque a tecnologia empregada no sistema não está disponível no mercado. O consórcio vencedor deve conseguir realizar ainda neste ano apenas os testes previstos no edital e, para tanto, aguarda a chegada dos parquímetros. Conforme Felipe Rosso, proprietário da empresa Estacione Rotativo, o contrato de Erechim prevê a possibilidade dos usuários comprarem o tempo com o cartão de crédito diretamente no parquímetro, o que é uma novidade no Brasil. A tecnologia já existe, mas os parquímetros precisam ser fabricados, o que demanda algum tempo. Como é inviável instalar parquímetros que ainda não disponham da tecnologia prevista no edital, a instalação dos equipamentos vai começar a ocorrer somente em 2018. O serviço será disponibilizado nas ruas conforme os parquímetros forem sendo instalados. A Prefeitura de Erechim passa a atender em novos horários a partir da próxima segunda-feira. A meta é padronizar o funcionamento das repartições públicas municipais. As informações com a repórter Paloma Mocelin. O horário de atendimento da Prefeitura de Erechim nesta segunda-feira vai ser alterado. O novo horário será das 7h30 da manhã às 11h30 e da 1h às 5 horas da tarde, valendo para todos os setores do Poder Público Municipal. O calendário de pagamento do IPVA 2018 começou nesta quarta-feira. A expectativa da Secretaria da Fazenda do Estado é arrecadar mais de 2 bilhões de reais com o imposto. O IPVA, Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores 2018, ficará mais barato para os proprietários gaúchos. Com uma redução média de 2,4% no valor do tributo, o calendário para pagamento teve início nesta quarta-feira. O prazo para quem optar pela quitação antecipada encerra no dia 2 de janeiro e os descontos poderão alcançar até 24,73% sobre o valor do imposto. A TV Atmosfera foi buscar saber o que as pessoas pensam sobre o assunto aqui em Erechim. Pretendo fazer o pagamento antecipado, sim. Aproveitar o desconto como bom condutor também ali, que dá um. Facilita, na verdade, né? Eu sempre pago à vista, na verdade, né? Mas meus carros, tenho dois carros, são placados em Chapecó, então para mim facilita, né? Mas eu vou pagar à vista. Tem pagado e parcelado. A partir da data de 2 de janeiro, o pagamento do imposto poderá ocorrer até março com descontos apenas no parcelamento, mas o proprietário do veículo precisa pagar a primeira parcela até o dia 31 de janeiro. As duas subsequentes serão em fevereiro até o dia 28 e em março até o dia 29. Os descontos são de 3% para a primeira parcela, 2% para a segunda e 1% para a terceira. Farmácias e drogarias de todo o país vão poder oferecer o serviço de vacinação a clientes. A possibilidade foi garantida em resolução aprovada nesta terça-feira pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Farmácias e drogarias de todo o país vão oferecer o serviço de vacinação aos clientes. A possibilidade foi garantida em resolução aprovada pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. A resolução estabelece exigências para estabelecimentos de saúde que vão passar a oferecer o serviço. Eles devem estar inscritos no Cadastro Nacional dos Estabelecimentos de Saúde, disponibilizar o Calendário Nacional de Vacinação e os tipos de medicamentos disponíveis aos clientes. Em cada local, é obrigatória a contratação de um responsável técnico para aplicar as vacinas, além de capacitações constantes que devem ser proporcionadas aos funcionários. As instalações precisam ser adequadas e seguir parâmetros estabelecidos nas normas do setor, como ambiente refrigerado para armazenar as vacinas e cuidados no transporte dos materiais para não prejudicar a qualidade. Com certeza. Uma época atrás a gente fazia esse serviço de aplicação de vacinas na farmácia e em função da vigilância sanitária ter proibido, a farmácia não disponibilizou mais esse serviço. Nós temos um ambulatório na loja, a gente aplica produtos injetáveis, coloca brinco, faz teste de glicose, aferir a pressão arterial. Então seria um diferencial a mais para a população, né, que às vezes em se disponibilizar até uma clínica de vacinação é mais complicado. Então a farmácia está aberta das 7
7h30 da manhã às 23h todos os dias, de segunda a segunda. Então é um lugar mais de fácil acesso, né, com horário diferenciado. Então para a população é bem viável, assim, para satisfazer melhor ainda os clientes. As regras aprovadas pela Anvisa também prevêem obrigatoriedade de registro das informações nos cartões de vacinação e de erros ou problemas no sistema da agência e liberdade para emitir certificados internacionais de vacinação. Se você ainda não aproveitou para acompanhar a programação de Natal de Erechim, ainda dá tempo. Confira! Mais um dia de grandes programações no Natal Erechim é simplesmente Natal. Nesta quarta-feira, às 7 horas da noite, entra em cena a Orquestra de Concertos de Erechim em uma apresentação de Natal. Às 8 horas da noite, tem Banda de Música de Erechim. E a partir das 21 horas, inicia a apresentação dos mosaicos de Natal em frente à Prefeitura. A Casa do Papai Noel também estará aberta a partir das 5 horas da tarde. Agora falamos de esporte. Já estão esgotados os ingressos da promoção Torcedor Master Galo para a partida desta quinta-feira entre Atlântico e Açueva. O Atlântico decide na noite desta quinta-feira, dia 14, o título da Liga Gaúcha de Futsal. O clássico contra Açueva deverá ter casa cheia. Na tarde desta quarta-feira, a direção do clube anunciou que não há mais ingressos pela campanha Torcedor Master Galo. Agora, somente na hora do jogo, ao valor de R$ 20,00, sendo que sócios do clube pagam R$ 15,00 para assistir o jogo desta quinta-feira. Em quadra, o time segue a preparação. O fixo Dudu está recuperado e é um importante reforço do time nesta reta final da competição. Minha recuperação foi muito boa, melhor que o esperado, né? Acho que fez 30 dias hoje, então consegui participar um pouco do primeiro jogo. Foi bom para mim, que eu senti que eu estou bem, que eu não senti nada no local da lesão, então acho que para o jogo de quinta-feira eu vou estar bem preparado, mais preparado fisicamente, eu senti um pouco pelos dias parados, mas acho que correu tudo bem dentro do esperado, como eu falei, foi melhor que impossível, né? Acho que foi uma ótima recuperação, então estou tranquilo, focado para esse jogo, acho que a gente quer muito vencer esse campeonato, a nossa torcida merece, então acho que está todo mundo trabalhando dia a dia para buscar esse título. Hoje ficamos por aqui. Outras informações ao longo da nossa programação na TV Atmosfera, no portal atmosferaonline.com.br ou no Facebook. Voltamos nesta quinta-feira, às 8h45 da manhã, com o Jornal Atmosfera News ao vivo. Até lá! Buscar os melhores resultados e satisfação, dando o melhor de nós a cada ano. É com este ideal que continuaremos em 2018 e sempre. A Ótica Jung aguarda você com uma super promoção para presentear quem você ama. Armações, óculos de sol, relógios e lindas alianças. Venha até nossa loja, faça suas compras e parcele em até 12 vezes, sem juros, no cheque ou cartão. Contamos também com o crediário próprio da loja. Desejamos a todos um Feliz Natal e próspero Ano Novo. Ótica Jung, um novo conceito em visão. O que faz você escolher a escola para seu filho? O investimento? A localização? A estrutura? Não. A melhor escola para o seu filho é aquela que prepara ele para a vida. Escola de Educação Básica da URI Erechim. A melhor escola da região no Enem. A escola que acredita nos valores familiares. A escola que oferece atividades que te formam para a vida. Pois a vida é uma escola. Matrículas abertas. Somos o Sicredi e fazemos junto com você uma vida financeira mais simples e próxima, com tudo que você precisa e taxas mais justas. Abra sua conta e descubra que gente que coopera, cresce.
A Hábitos Assessoria e Consultoria desenvolve programas ambientais e arqueológicos em loteamentos, usinas hidrelétricas, linhas de transmissão, ferrovias, rodovias e outros. Possui uma equipe interdisciplinar experiente, constituída por especialistas das áreas de antropologia, arqueologia, biologia, história, arquitetura, direito e pedagogia. Hábitos Assessoria e Consultoria. 54-3522-5856. Avenida Tiradentes, 150, segundo andar.